O lápis, sua Virgínia e família chegaram em São Paulo, é que ela vai fazer uma campanha publicitária e acredito que logo após eles vão fazer alguma viagem internacional. Eu lembro que no churrasco o Herbert estava chorando bastante, claro que ele tinha bebido e estava chorando porque ele ia fazer a primeira viagem internacional dele. Eu acho que é nesse momento que eles vão fazer essa tal viagem. Olhem só a Maria Flor fazendo birra para comer pão. Vejam que quando a Virgínia tira o pão dela, ela já fica brava. Essa florzinha, hein, só tem que ter cuidado por conta da obesidade infantil, né? A Virgínia, há uns meses atrás, revelou que a Maria Flor estava acima do peso, então tem que começar a cuidar da alimentação da florzinha. Véi, que isso, Lucas? Fala, vamos Gente. comer! Bom, amiga, isso aqui é uma retribuição por tudo que eu comi lá em Goiânia. Olha, galera. Um hambúrguer do Guedes. Gostou, Zé? Faça pra. Só em São Paulo por enquanto. Já já no Brasil. Aí fala, aí você faz o quê? Pesquisa? O quê? Aí se você colocar Lucas Guedes no iFood, Virgínia, o lanche já aparece. E qual que é o seu lanche? Frango empanado, pra quem gosta de frango empanado com mostra. Alface, cebola, maionese verde. Ah, não gosto de cebola. Pede pra tirar que eles tiram. Ah, não gosto de alface, eles tiram. Ah, já não vira mais meu lanche, né? Acabei de parar pra pensar nisso. Mas o Zé tá mandando pra dentro. Tá me dando água na boca. Nossa, eu também tô Assim. querendo. Tô querendo Eu quero comer o meu. batata. Galera, na boa. Devorei o lanche do Lucas. Devorei o Lucas, é foda. Devorei o Lucas. Não daria conta. O quê? Se você morasse aqui? Não, de devorar você. Eu sou meio grande, né? Demora um pouco pra terminar a comida. Mas sério, você comeu dois lanches do Lucas. Gostou mesmo? Muito, amigo, E a muito. Magalhães? Também, amei. Véi, Pode comer, juro. amigo. É muito Fica gostoso. à vontade. Quem for de São Paulo pode pedir. Vocês não vão se arrepender. Ó, a indicação é que realmente foi bom, então. É, não tô ganhando nada. Se fosse ruim, você falaria? Falaria, amigo, você sabe que eu E ó, falaria. falando o pior Sabe? aqui no Eu também mundo. falaria, Eu você nem sabe. Arroz com postaria. Margarete. A minha mãe falaria horrores. Não, né? Essa maionese Beleza, verde que vem daí faz a diferença. Depois você me faz o Pix, tá? Eu também. Na escola, o povo ligava pra ele. Aqui, você trouxe a Felipe pra escola. Rapaz, acabei de deixar o menino aí dentro da escola. Quando vai ver, você tava dentro do banheiro, escondido. Por que, Zé? Era chato, né? As aulas lá. Aí você ia pro banheiro. Aí a professora te pegava e você voltava pra Não pegava, sala? não. O banheiro masculino, eu nem entrava, não. Aí ninguém entrava. Então você ficava até o final da aula. Ficava, começava aí uma hora e um mijava, ficava lá, batia um papo, ficava. Batia um Ele preferia ficar no banheiro do que na sala, velho. Zé, eu vou tirar, vem. Tô indo. Abre aqui. Tô preocupado, Zé. Vem, amiga, a gente parou, vem. Virgínia, ele tava sentado na privada. Assim, ó. Vem, peraí, ó. Não vou ver mais. Ele tá vermelho. Vem, parou, vem. Mas. Ele tá com muita vergonha, tadinho. Ele tá rindo de vergonha. Agora querem ver o magro? Olha isso aqui. Tava chorando por causa do ex. Oh, Virgínia, você vigia na terra, Virgínia. Nossa, velho, ele acabou tudo. A gente tem uma raposa. Beijo, galera! Não? Tá bom, então. Dá tchau. Eu vou...
Apareça. Apareça. Vem me incendiar. É bem-vindo, cara. Acabou? Jesus. Jesus. Calma, garotinha. Fala saúde pra mamãe. Amém. Você quer mais pão? Quer ver o que quer? Caraca, Ju. Frio pra quem, né? Frio pra quem? Nossa, bem que não tá tão frio, não. Eu também não achei, não. Gente, toda vez que eu venho pra essa volta, tá frio demais, tá frio demais. E olha que eu sou friorenta. Mas é isso, partiu. Negão me acompanhando, pois agora ele é meu assessor. É, meu amor, agora vocês vão ter que me aguentar. Manuzinha me abandonou? Não, abandonou. Tô brincando, não. Abandonou não. Manuzinha tá com muito trabalho, gente. Muita coisa boa vindo. Então ela tem que ficar lá na Talismã Digital focada. Porque tem muito projeto legal pra acontecer. Então ela tá lá. E Negão, bora, né, Negão? Bora.